E aí, pessoal, beleza? Então, hoje a gente trouxe aí um vídeo para vocês do professor Olavo de Carvalho, onde ele vai falar sobre fé, sobre Deus, sobre milagres. Um vídeo bem interessante. Espero que vocês assistam até o final. Compartilhem, comentem. Falem do nosso canal para seus amigos, para eles também se inscreverem. Compartilhem as nossas ideias, compartilhem a ideia do professor Olavo de Carvalho, o conhecimento do professor Olavo de Carvalho. Confira sua inscrição aqui no nosso canal. Se inscreva também no canal do Professor Olavo de Carvalho. Apoie e ajude a manter nosso canal aqui no YouTube, para a gente continuar aí trazendo mais e mais conhecimento. Quem não quiser apoiar, pode ser membro ou participar da nossa vaquinha. Tranquilo? Estamos aí para tentar ajudar e melhorar o Brasil, sempre com Deus, pátria, família e liberdade. Sempre por um Brasil melhor, com muita fé em Deus. Muito obrigado a todos vocês. Se inscrevam, compartilhem e comentem para ajudar a gente a crescer. Forte abraço. Nando Castro, eu gostaria de saber o que teria causado o afastamento do assunto milagre no meio dos padres, principalmente quando associam aos santos. Teria a reforma protestante alguma influência nisso? É possível, mas eu acho que, você veja, depois da reforma protestante, onde ainda houve no século XVIII, houve uma guerra em torno dos milagres, porque o pessoal ligado, vamos dizer, os intelectuais revolucionários, moveram uma guerra contra a ideia do milagre, o próprio Voltaire fez isso. São argumentos que hoje nos parecem realmente pueris e baseados num profundo desconhecimento do assunto, mas que na época impressionou tantas pessoas. Você pensa que os padres são o quê? São primores de erudição, que eles sabem tudo? Não, isso é um bando de ignorante também, pô. Então eles veem essa coisa, ficam assustados, esse nível, não vou falar mais disso, tá? Conservo a minha fé, mas não vou tocar mais nesse assunto. Acho que é a inibição, a espécie de espiral do silêncio. Você tira do sujeito a vontade de argumentar. Mas você veja, um milagre é um fato, né? Argumentar contra um fato já é absurdo por si mesmo, né? E quando você diz, bom, então você me dá uma explicação alternativa, né? As explicações alternativas são, primeiro, você tem uma explicação científica. Não, primeiro tem uma explicação científica possível, hipotética. Você não provou a sua explicação científica, né? Então ela não vale nada. Uma suposta explicação científica contra o milagre não vale absolutamente nada, a não ser que você prove que esta explicação é a verdadeira e que naquele caso específico foi ela que se manifestou ali e não a ação divina. Se é que você compreende o que é a ação divina, se você acha que a ação divina é o que viola as leis da natureza, já começou tudo errado, porque quem fez a natureza? O próprio Deus. Só que ele vai violar as suas próprias leis? Ele pode transcendê-las, ou seja, você agir num plano de normatividade mais alto do que aquele que a natureza evidencia. Supondo que você conheça essa normatividade natural, coisa que você nunca conhece, hein? Por mais que as ciências avancem, tudo que você conhece da natureza são processos isolados que lhe parecem, vamos dizer, repetitivos e conter uma espécie de legalidade entre si, até um certo ponto. Se você admitir que não é uma legalidade absoluta, mas que é uma legalidade estatística. Quer dizer, se o máximo que a ciência chega é a constatação de regularidades estatísticas, então isso já quer dizer que o conhecimento dela de qualquer processo em particular é deficiente. Quer dizer, eu não sei explicar esse processo, nem aquele, nem aquele, nem aquele, mas no conjunto eles parece que vão nessa direção. Isto é o máximo que a ciência pode fazer, meu Deus do céu. Então, como é que você vai confrontar isto com os milagres? O máximo que a ciência pode fazer é observar o fato e confessar que ela não tem nenhuma explicação para aquilo. E se você não tem nenhuma explicação, você tem que se apegar à explicação que lhe pareça a mais razoável. Né? Mas isso supondo que as pessoas tivessem antes feito uma fenomenologia do milagre, coisa que nunca fizeram, elas partem do princípio que elas sabem que é o milagre. Milagre é uma coisa esquisita que os crentes dizem que foi feito por Deus. Isto é o que, em geral, esse pessoal sabe. Quer dizer, não sabe nada. Se você pegar Daniel Dennett e Richard Dawkins, eles têm uma ideia pueril da coisa. Quer dizer, a discussão não é séria, meu Deus do céu. Né?
Agora, os pessoal protestantes negam os milagres dos santos, mas não negam os milagres deles mesmos. Né? Você toda hora vê aí pastores, fizemos aqui uma cura miraculosa, etc, etc, etc. Eles não fazem isso? Fazem. Né? Eu falei para vocês do livro Mega Shift, que é um livro que eu gosto. Cheio de chamado Roots, não leu o primeiro nome. Né? É um livro todo baseado em depoimentos de milagres ocorridos em igrejas protestantes. Muitos milagres aconteceram mesmo. Né? Eles são reais. Né? Então, eu acho ridículo você negar o milagre sem você tê-lo estudado. Mas milagre é um fato, ele não pode ser estudado genericamente, tem que ser caso por caso. Esse é um terreno tão imenso que eu chego a dizer, ele nunca foi estudado. Nunca houve um estudo em profundidade de um milagre. Eu acho que o primeiro que foi feito a sério foi esse do Ricardo Castanhon. Então, quer dizer, a presença de um sangue vivo na hóstia, eu digo, bom, isso aí arrebenta com toda biologia, fisiologia, etc, etc. Isso não pode, simplesmente não pode acontecer. E você dizer, ah, isso é apenas uma coisa esquisita para a qual não temos a explicação, né? Eu digo, bom, como é que você vai apelar a isso se isto vem exatamente de acordo com o simbolismo bíblico, literal, meu Deus do céu. Hã? Então, Cristo disse, eu estou na hóstia, estou vivo na hóstia. Ele disse isso. Quando você vai ver, está lá, vivo na hóstia. Eu digo, ué, qual é a diferença entre o que ele disse e o que você está observando? Para você dizer, ah, eu tenho uma explicação melhor. Você não tem explicação nenhuma, nem pode ter. Quer dizer, em primeiro lugar, você me diga que instrumentos qualquer ciência dispõe para saber se o acontecimento aconteceu por intervenção divina ou por algum motivo externo à intervenção divina. Então, primeiro você tem que me explicar qual causa que existe externa à intervenção divina. O que, que acontece no mundo sem intervenção divina? Se você diz que Deus está por baixo de tudo que acontece, então acabou. Você não tem meio de fazer essa distinção. Ah, se for uma intervenção de acordo com as leis da natureza ou fora das leis da natureza, você não sabe quais são as leis da natureza. Então, toda esta conversa é uma confusão mental fora do comum, alimentada, seja pelo desejo de defender a fé, seja você católico ou protestante, seja pela raiva que as pessoas têm e pelo medo, terror, pânico que o negro tem de que possa existir um Deus e ele ser julgado um dia. Entendeu? Pessoas dizem que as pessoas se apegam à religião por temor da morte. Eu digo, não, meu filho, você foge dela por temor do inferno. Quer dizer, você, e se esse Deus existir mesmo, eu estou ferrado? Está. Né? Então não é a perspectiva das mais agradáveis. Né? Agora, se você é cristão, eu digo, isso te tranquiliza? Eu digo, mas como te tranquiliza? Como que eu vou apegar a isso por temor da morte? Se eu sei que depois da morte eu não vou acabar, mas pode me acontecer uma coisa muito pior. Hã? E ainda veio o santo e avisa, olha, 97% vai para o inferno. Falei, que coisa, mas isso é tranquilizante, gente, porra, isso é para você ficar aterrorizado. Mas, tanto que a igreja ensina, o temor de Deus é o princípio da sabedoria. É? Todo mundo sabe que, embora eu seja um católico, e de vez em quando defenda a igreja quando ela é atacada de maneira mais estúpida ou mais vil, nem sempre, não estou sempre defendendo, mas de vez em quando, com o passo do limite, eu digo algum palpite, a apologética religiosa não faz parte da minha filosofia de jeito nenhum. Por que não faz? Porque eu entendo a seguinte coisa. Eu entendo que as chamadas verdades da fé não são partes de uma doutrina, né? Porque elas não apareceram como doutrina. Né? Doutrina é uma coisa que foi pensada por um ser humano e dito ou escrito. Então isso aí pode ser verdadeiro, claro, a doutrina pode ser verdadeira. Mas não é como esse tipo de verdade que as verdades da fé aparecem. Elas aparecem, em primeiro lugar, como fatos e coisas. Deus primeiro fez o mundo. Depois seguiram essas doutrinas que ele ensinou a respeito do mundo e dele mesmo. Jesus Cristo primeiro foi sacrificado e depois vieram as doutrinas sobre o sacrifício. Portanto, aqui isso tudo não apareceu como uma verdade falada.
nem escrita, mas como a verdade de fato, a verdade encarnada no material. Então, esta é uma modalidade de verdade. Se eu digo algo a respeito e o que eu digo é verdade, esta é uma segunda modalidade de verdade que reflete a primeira, mas não se identifica com ela. Quando eu digo que um elefante tem quatro patas, não sou eu que estou colocando as quatro patas no elefante. Eu estou repetindo no plano da palavra uma verdade que já está dada no mundo do fato, ou como quiser, no mundo material, ou no mundo da carne, ou como quiser. Então nós podemos reconhecer quatro níveis de verdade. Né? Existe, em primeiro lugar, a verdade eterna. As verdades eternas são os conteúdos da inteligência de Deus. É o Logos Divino. Então, Logos é o verbo divino, o raciocínio divino, o pensamento divino. Então, é tudo o que Deus sabe. Visto, chega para nós um fragmento pequenininho. Né? Em seguida, existe a verdade universal, a verdade do universo criado, a qual dura enquanto existir o universo criado, a qual está presente em toda parte, mas a existência dela está coextensiva com a existência do universo. Ela não abrange toda a verdade divina, mas obviamente uma parte dela. Claro que tudo o que Deus criou, ele colocou ali a sua inteligência, mas ele não colocou toda a sua inteligência de uma vez. Existem coisas que Deus sabe que não estão no universo e que desde o universo são absolutamente inacessíveis. Ele mesmo diz isto. Os meus pensamentos não são os vossos pensamentos e as minhas vias não são as vossas vias. Portanto, tem algum negócio que ele sabe e que ele nunca contou para ninguém. Tá certo? E isso é a verdade eterna, diferente da verdade que está no universo. Né? Em seguida, existe a verdade da revelação, a verdade da doutrina cristã. Esta doutrina também não vem toda de uma vez. Ela veio de pouquinho. Um pouquinho está no Antigo Testamento, um pouquinho está no Evangelho. E ao longo do tempo, das discussões entre os teólogos e tal, vai se formando um corpo de doutrina. E, finalmente, existe a verdade do pensamento humano, que é obtida através da especulação, da razão, da investigação, da discussão, do aprendizado, da cultura, etc, etc, etc. E que reflete um pouquinho das verdades anteriores. Então, são quatro verdades. Ora, de que se ocupa a filosofia? Ela se ocupa da verdade do pensamento. Não se ocupa da verdade da doutrina, não se ocupa da verdade universal, não se ocupa da verdade eterna. Ela só se ocupa da parcela ínfima das três verdades anteriores que pode ser acessível ao pensamento humano. É só isso que nós fazemos. E essa verdade do pensamento, ela existe de duas maneiras. Que para usar o termo do... O termo foi inventado por Jeremy Bentham, que era um filósofo fraquinho, e exposto em circulação pelo próprio Charles Peirce. Ele diz, existem as ciências que são cenoscópicas e as ciências que são ideoscópicas. Senos vem do grego, senos quer dizer comum. Aquilo, ou seja, a verdade que é investigada na experiência que é comum a todos os seres humanos. E existe a verdade ideoscópica, que é a verdade observada num certo recorte ideal feito pela mente. Essa é a diferença de filosofia e ciência. Então, a filosofia investiga a verdade tal como é acessível à experiência comum de todos os homens. A ciência, ao contrário, ela faz um recorte com proporcional às possibilidades do seu método e, dentro disso, investiga tal ou qual fenômeno, tal como ela recortou. Portanto, ela não investiga a realidade tal como se apresenta aos seres humanos em geral, mas a realidade tal como se recorta dentro das possibilidades de um método determinado, que é o método daquela ciência em particular. Tanto a filosofia quanto a ciência investigam, então, o quê? A parcela da verdade que é acessível ao pensamento humano pelos seus próprios recursos. Seja investigando a experiência que é acessível a todos os seres humanos, a experiência comum, seja investigando a verdade ideoscópica recortada pela ciência, por cada ciência conforme o seu método. Isso é tudo que nós podemos fazer. Isso quer dizer que a exposição das verdades divinas, das verdades universais, das verdades da doutrina, não faz parte da filosofia nem da ciência de maneira alguma. Né? Nós não podemos dizer que as verdades da filosofia sejam menos verdades do que as outras. Não, elas são verdades sobre menos coisas. Sobre, vamos dizer, um círculo de experiência menor.
certo? Então, nós não podemos dizer, por exemplo, que o conhecimento místico de Deus faz parte da filosofia. Porque esse conhecimento não está à disposição de todo mundo, né? Está à disposição de pouquíssimas pessoas. São Tomás de Aquino definia a mística como conhecimento experimental de Deus. Sim, mas isso aí vem após uma vida inteira de exercícios ascéticos, de práticas de santificação, etc. Então, daí no fim, o nego tem lá uma conversa de 2 minutos com Jesus Cristo. Portanto, isso não faz parte do cenoscópico, evidentemente. Não está à disposição. Em princípio, não há barreiras para que todo mundo tenha acesso a isso. Mas na prática, sabemos que não é assim. Então. Mesmo a verdade da doutrina, ela, ou seja, a verdade da revelação, mesmo essa chega a nós filtrada pela verdade do pensamento. Quando eu leio a Bíblia, bom, uma coisa é o que está escrito na Bíblia e outra coisa é o que eu entendi da Bíblia. E eu só posso falar sobre esta parte. Sobre aquilo que eu não entendi, eu não posso falar. Portanto, as nossas opiniões sobre a Bíblia são apenas opiniões nossas, não são a verdade da Bíblia. Se, agora, essa distinção é importante. Se existe, vamos dizer, uma tradição apostólica, então essa tradição apostólica, ela subscreve certas interpretações como sendo universalmente válidas e decreta que elas constituem a doutrina da Igreja. Mesmo assim, cada um que vai ler vai filtrar aquilo de acordo com as possibilidades do seu pensamento, não é isso? Então, é por isso que na doutrina da infalibilidade papal se coloca lá que o Papa só é infalível em matéria de moral ou de doutrina, ou seja, quando ele opina sobre coisas que já estão decididas pela Igreja e ele não vai contra, então ele é infalível. Por quê? Porque a Igreja é infalível, então ele repetiu a mesma coisa que a Igreja já disse ou tirou uma conclusão óbvia do que já está lá. Se ele disser alguma coisa a mais, é a opinião dele, não precisa estar errada necessariamente, mas é apenas opinião dele, né? Em geral, as pessoas fazem muita confusão sobre a questão da infalibilidade papal. Imagino que a Igreja acredita que o cachorro é infalível em tudo. Se ele disser, né, o resultado do próximo jogo, Corinthians-Palmeiras, ele é infalível, né? É claro que o Papa não é infalível nesse sentido. A infalibilidade do Papa é apenas a infalibilidade da própria Igreja. Mas. No começo da modernidade, a ruptura entre o que é natureza, o que é cultura, o que é corpo, o que é pensamento, o que é coexistência, o que é coisa pensante, chegou ao auge. E isso produz toda a filosofia moderna e isto mesmo produz a reforma protestante. Porque o essencial da reforma protestante era a questão da transubstanciação. E. Lutero então diz o seguinte: eu acredito que Jesus está realmente presente na hóstia, mas ele não transforma a hóstia no seu corpo. Tem a hóstia continua sendo hóstia, o pão continua sendo pão, igualzinho, não tem mudança estrutural na substância, e o Cristo entra lá de alguma maneira misteriosa que eu não sei. Ele diz: eu não sei como. Até então, o que se dizia é o seguinte: Cristo transformou o pão no seu corpo e transformou o vinho no seu sangue, materialmente. Ele diz: isto é o meu corpo, isto é o meu sangue. Como ele faz isso? Parece muito difícil para pessoas que só entendem o Cristo como, só entendem o Cristo encarnado como ser humano. Não entende realmente que o Cristo encarnado como ser humano é o mesmo Logos primordial que criou tudo. Para isso, você precisa estudar um pouco de metafísica e entender o que quer dizer o Logos divino. O Logos é o criador da matéria. Portanto, a matéria está à disposição dele para fazer o que ele bem entender com a matéria. Se não for isso, ele não é o Logos, e se não for o Logos, ele não é o Jesus Cristo. Ele é apenas um pastor evangélico. Ou padre católico, se quiser. É isso. A maior parte das pessoas que se metem a falar disso, elas não entendem o que é o Logos. E não entendem, portanto, que a ideia da transubstanciação, que tanto choca, né, as inteligências mais grosseiras e materiais, metafisicamente é uma exigência óbvia. Se aquele que criou a matéria não tem a matéria à sua disposição, quem mais vai ter? Não é isso? E se Cristo, Jesus, não tem
o poder total sobre a matéria, ele não é o Cristo, simplesmente. Ele é apenas, sei lá, um santo, um profeta. Ele é João Batista, ele é Elias, ele é qualquer Zé Mané descido do céu. Isto foi a origem de toda encrenca. Lutero, um sujeito que odiava a filosofia, odiava em particular Aristóteles. Odiava porque ele não tinha capacidade para isso. Você lendo os escritos de Lutero, você vê que Lutero é um grande escritor, eloquente, fortíssimo, mas ele não tem um raciocínio, não tem uma demonstração, não tem nada. Cientificamente não tem nada ali. Tem, assim, um monte de xingamentos, um monte de diatribes ferocíssimas sobre a corrupção, sobre não sei o que. Mas uma argumentação fundamental. Falou, quem é Lutero para discutir com Aristóteles? Meu Deus, você está brincando, né? Então. A igreja teve que se utilizar dos instrumentos criados por Aristóteles para conseguir expor certas verdades, tá certo? Em linguagem humanamente compreensível. E uma dessas verdades é a própria noção do Logos, como criador da matéria. Se, e note bem, no Credo Católico está escrito que tudo que foi criado pelo Logos, por Jesus. Deus Pai não criou diretamente, criou através de Jesus, através do Logos, né? Então, o Logos é o Senhor da matéria. Isso quer dizer que ele pode transmutar nele mesmo o que ele bem deseje. Ele pode se transmutar nele mesmo um espinheiro que está pegando fogo, a famosa sarça ardente, que a sarça é um espinheiro. O espinheiro fala a Moisés e é Deus que está falando. Ele pode transformar nele mesmo a abóbada celeste, num determinado lugar onde estava lá João Batista batizando os caras, de repente a abóbada celeste, que é uma coisa do universo físico, começa a falar. E ele pode transformar nele mesmo o pão e o vinho. Por que não? Hã? Do ponto de vista do materialismo humano, aí isso é difícil. Tanto que aquele rapaz decidiu discutir comigo, ele até. Veja o que ele disse. Ele disse: não, isso não é possível. Né? Jesus não poderia se transmutar no pão e no vinho, porque o corpo dele ainda estava vivo e o pão e o vinho estavam separados dele. Então, quer dizer, do ponto de vista do materialismo humano, aqui está o corpo de Jesus, ali está o pão e o vinho, portanto, as duas coisas não podem ser a mesma. Daí ele pergunta: será que ele criou uma extensão dele mesmo para pôr no pão e no. E no vinho, ele diz, é muito difícil pensar uma coisa dessas, né? Digo, não, para mim não é difícil não, porque eu sei que o Cristo é o Logos, e que o Logos é o Senhor da matéria. Não há matéria sem ele, porque, diz o apóstolo, nele vivemos, nos movemos e somos. Tudo o que existe, existe em Deus, né? Isso quer dizer o seguinte, que se não tem o Logos, não tem matéria nenhuma. Você pega o pão da padaria, né? No pão que não é a hóstia, não é a hóstia consagrada, o pão comum. Ué? Sem o Logos ele não existe. Então o pão depende 1000% do Logos, como tudo depende do Logos. Todas as leis constitutivas do universo, todas as fórmulas das coisas, o DNA, as proporções intrínsecas, as relações entre objetos próximos e distantes, tudo isso está no Logos, meu Deus do céu. Então, essas pessoas que dizem que têm fé no Cristo, eles têm fé num Cristo que parece um pastor protestante, um pregador, um profeta, uma coisa assim, mas não é o Logos divino, né? Porque se você reconhece que é o Logos divino, você tem que entender. Olha, se ele diz que que o pão é ele, o pão é ele. Ponto final, né? Mas ainda, se Jesus não estivesse no pão e no vinho, nós, comendo pão e bebendo vinho, não nos transformaríamos carnalmente em Jesus Cristo. E se não nos transformamos carnalmente em Jesus Cristo, como poderíamos ter a vida eterna se Deus não prometeu a sobrevivência das nossas almas, mas a ressurreição dos nossos corpos? Como é que o corpo não santificado pela presença de Cristo vai ressurgir e ter uma vida eterna? Isso não é questão de teologia, é questão de saber ler. Né? E saber ler não é só ler frase por frase. É saber relacionar uma frase com outra. Né? E aí, pessoal, estamos mandando aí caneca para todo o Brasil. Muito obrigado ao pessoal que ajuda o nosso canal aí adquirindo as canecas. Também é uma forma da gente interagir. Muito obrigado. Também valeu aí pelas dicas, pelos comentários aí positivos ao nosso canal. Muito obrigado mesmo. Isso aqui é uma forma da gente manter o canal no ar. Tranquilo?
Tamo junto aí, galera. Forte abraço, muito obrigado a todos. Quem quiser é só encomendar, esse daqui já vai para São Paulo, Rio de Janeiro. Todo o Brasil a gente manda. Valeu, tamo junto.